pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Como estão se sentindo? Pessoal, hoje eu queria falar com vocês a respeito de bruxismo e apertamento. O bruxismo, ele é o ato de apertar e ranger os dentes. E o apertamento é o ato de apertar e pressionar os dentes. E por que eu resolvi falar sobre isso com vocês hoje? Porque eu percebi que muita gente tem vindo aqui ao consultório e tem falado, tem relatado para mim que está sentindo dor na região da face. E muitas vezes essa dor, ela é causada pelo bruxismo e pelo apertamento. Por quê? Porque estudos eles mostram que quando o paciente ele está estressado, ansioso, depressivo, ele pratica com maior severidade, maior intensidade o bruxismo e o apertamento. E como consequência, tem dor na região da face, chamada de dor orofacial. Então o paciente fala que tem dor de cabeça, dor no pescoço, dor na cervical, dor na cavidade oral, dor nos dentes. E alguns ainda falam que sentem dor ao falar, ao mastigar e também quando faz o movimento de abrir e de fechar a boca, que sente limitação durante esse movimento, sensação de que a boca parece que está travada. E eu acredito que devido a todo esse problema, essa situação que nós estamos passando, isso fez com que essas dores aumentassem, né? E essas práticas de bruxismo e apertamento aumentassem. Então eu queria falar com vocês um pouquinho sobre o tratamento, né? Como evitar, né? Como fazer com que essas dores diminuem. O primeiro tratamento, o tratamento de escolha é o uso de placa mio-relaxante. A placa mio-relaxante, ela é confeccionada no consultório, ela é feita por um profissional e desde que ela seja bem planejada, bem executada, que ela seja adequada, né, bem ajustada, bem equilibrada, ela resolve 90% dos casos, né? Lógico que tem alguns casos em que o paciente, dependendo da severidade, do grau da dor, é indicado também analgésicos, anti-inflamatórios, relaxantes musculares, tratamento com fisioterapeutas, com psicólogos. Então, assim, é necessário que o paciente procure um profissional e esse profissional ele faça a avaliação, faça a palpação da face, conheça a história médica do paciente, né? Faça toda a anamnese do paciente para ver qual é a necessidade daquele paciente. Mas essa placa, em 90% dos casos, ela resolve o problema, tá? Outra dica que eu queria deixar é procurar ver coisas boas antes de dormir. Ler um bom livro, assistir um bom filme, uma boa música, um ambiente com uma boa iluminação. Fazer tudo que te traga sensação de paz e de bem-estar. Esquecer os problemas, notícias ruins, tudo que te deixa ansioso, estressado, depressivo, deixa pra lá. Assim você vai ter uma noite de sono melhor e, consequentemente, não vai praticar esses atos. Não posso deixar de falar para vocês sobre o Botox. O Botox ele também tem sido muito útil nesse tipo de tratamento, né, em pacientes que têm esse tipo de dor. Essa dor é uma dor que incomoda muito, gente. Então, é isso que eu queria falar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu estou aqui para ajudar. Eu estou conectada nas redes sociais. Eu estou atendendo. Qualquer dúvida é só me perguntar. Beijo, gente. Fiquem com Deus.